Olá, amigos do Faro Frame. Esta é uma fatia do vídeo de bastidores e curiosidades disponível acima. Aproveitem. Chama Animatrix. Animatrix. Que é a história do Matrix antes dos filmes. Que aí ele faz uma discussão de que se as máquinas eram tão más assim, né? No Animatrix ele conta a história por detrás, que foi criado uma inteligência artificial, que em um dado momento ele tinha percebido que os donos deles iam se livrar dele, e ele acabou matando os caras. E aí houve um julgamento dos humanos que destruiu o robô. Aí os outros robôs ficaram cientes, né? A questão de tomar ciência do que tá rolando, começar a ter opiniões, sentimentos, e começa a ter tipo um movimento de revolta. Só que em um dado momento, eles são expulsos do lugar dos humanos e criam sua própria cidade. Só que aquela cidade começa a se ter tanto desenvolvimento que começa a competir com os humanos. E eles tentam fazer um acordo de paz, falam, vamos conviver juntos. Só que os humanos não querem. Eles falam, nós que criamos vocês, a gente vai destruir vocês. Aí começa a haver conflitos. E aí chega até um certo ponto que as máquinas já não querem mais fazer acordo. E aí elas começam a se tornar mais eficientes e vão se desenvolvendo. E os humanos falam assim, vocês dependem de energia solar, eu vou tampar tudo isso daqui. Aí tem o conceito que é do Matrix, né? Que eu vou tampar tudo isso e não vai eliminar a energia. Aí as máquinas fazem, estudam, analisam e identificam que o ser humano libera calor e energia que poderia alimentá-los. Né? Aí eles começam a cultivar os humanos para tornar-se baterias para as máquinas. É, né? E aí faz essa realidade alternativa que é o Matrix para manter a mente dos humanos sãs, né? É. E aí tem uma coisa interessante que eu ouvi um cara falando numa análise. Se essas máquinas são tão evoluídas que elas passaram séculos usando os humanos ali, talvez elas já teriam identificado uma outra fonte de energia. E por que que elas continuariam usando os humanos como baterias? Será que seria mais fácil? Para evitar que o humano complique tudo, né? Falar, fica aí. Mas poderia matar todos. É para ter mais uma fonte de energia. É, talvez uma coisa que eu ouvi alguém debatendo é falar assim, acaba tendo uma questão filosófica para a máquina, porque ela foi originada do humano. E ela não eliminaria o humano, que seria como se fosse o criador dela. Né? É, e também tem aquelas questões das leis. Esse negócio, né? É, esse filme tem muito disso. Action!